vermelho. Desde a mulher búfalo branco, o ritual do cachimbo sagrado entre irmãos é praticado. Relacionamentos vêm curando. Por ele nossa prece e gratidão sobe aos céus e é posta em mãos do único supremo amor. O universo é criador para que haja paz entre irmãos. A fornalha do cachimbo simboliza a energia feminina. A chacrona, intuição, acalento, flauta, recepção, colinho da mãe divina. Já o tubo do cachimbo ação, centro, tambor, criação, colinho do Pai Divino. Se revestindo de toda seriedade e respeito, cada pitada será sagrada. E um convite lançado para participar e ser honrado. Cada forma de espírito irmão. O povo em pé, o povo de pedra, grande nação das estrelas e os seres dos trovões. Os seres de asas, barbatanas, quatro patas, o povo subterrâneo e as quatro direções. Avô Sol, Mãe Terra, Irmã Lua, fogo, terra, água, ar e os duas pernas de toda a nação. Pararará. Entram em comunhão.
podemos realizar nossas jornadas em cada parte da roda da vida. Em união sagrada com todos os espíritos que pelo compartilhando.